isso aí, pessoal. Eu sou o Thiago Contieri e eu acabei de tocar aqui a música Havana, da Camila Cabello. Foi o pedido de uma pessoa que comentou em um dos meus vídeos. Então não esqueça de deixar aí seu comentário com a sua sugestão, porque quem sabe eu não grave esse vídeo. Se você curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal se você não tiver inscrito. Clica aqui embaixo no sininho que tem pra você ativar as notificações, pra você ficar sabendo todas as vezes que eu postar um vídeo novo. E lembrando que todos os domingos à noite eu faço transmissões ao vivo lá no meu Instagram, então me segue lá, tá aparecendo aqui na tela o meu Insta. E aqui embaixo na descrição do vídeo eu tô deixando o link pro meu grupo do Facebook. Beleza, galera? Eu sou o Thiago Contieri e até mais!